O dente, tudo bem com o dente. Sou o pai, cola, o dente, o dente. Tamanho que para poder ter um nosso talite. O coluna não pega dente. Entende? Que tal tem mais? A ponta pega. Tá aí tem marca, mas eu tô com marca para não pegar na fila. Então, esse povo de outro pra comer um garoto de seu lago e outra de tá muito lá e tá na aula de tem muito nenhum. Eu tenho dinheiro, eu quero chegar a 1.000 milhão de quitos.